está avançando em direção à Terra. É incerto, mas nós acreditamos... Será que o seu cachorro sabe que é o fim do mundo? Não existe uma única pessoa por aí que não tenha vontade de fazer mais, de ser mais, de viver mais. Eu não sei o que eu quero. Todo mundo tem vários planos e eu... Abandono em massa do emprego faz o trabalho ser coisa do passado. A campainha da Bolsa de Valores tocou pela última vez hoje. Cada segundo é precioso agora. Com a velocidade atual, o 9C terá um impacto de 10 milhões de megatons. Nós não vamos ficar chateados. A gente só não quer que você desanime. Encontre significado. Viva a vida que você quer, do jeito que você quer. O tempo está quase acabando. Com 7 meses e 13 dias restantes, o que você irá fazer? Essas pessoas passando a vida sonâmbulas e inconscientes. Dá vontade de agarrar e dar uma bela chacoalhada. Eu sempre tenho que arrancar de você, senão você não me fala nada. Eu nem sei o que você tá fazendo, pelo amor de Deus. Puta. Adorável. Só mais uma pra garantir. Ótimo. Então isso é... Nome? É Carol. Carol Cole. Sou assistente administrativa de um departamento de contabilidade. Me chamo Dona. Amigos? Olá, Dona! Não sei como isso funciona e nem por que existe, mas eu gosto e isso me deixa feliz. Eu sou Carol Cole! E com a atração gravitacional do Kepler desacelerando a rotação da Terra, preparem-se. Houve um tempo em que estávamos todos perdidos, procurando algum lugar para ir. Eu queria não ter trabalhado tanto quanto eu trabalhei. Talvez eu pudesse ter feito diferente. Às vezes você precisa dar tempo para as coisas ficarem perdidas. Quem é que tá pronto para morrer hoje? Antes que elas possam ser encontradas. Carol! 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 Carol Daphne Cole. Eu te amo, Carol.